Menina, eu tava aqui no meio de minhas plantas quando eu lembrei dessa história e resolvi gravar para compartilhar com vocês. Há um tempo atrás eu fiz um atendimento com tarô para uma consulente que tinha um projeto de uma loja maravilhoso. Só que todas as vezes que ela botava esse projeto em ação, tudo parecia que estava indo muito bem. Chegava em cima da hora, dava errado. E resumo da história: fiz a consulta, o tarô deu os conselhos para ela e sabe onde é que ela estava pecando? Vocês não vão acreditar nunca. Ela estava falando demais. Ela falava para as pessoas que ela achavam que eram amigas dela, cada passo que ela ia dar: ah, hoje eu vou ali que eu vou comprar, vou fazer, tenho que assinar. E nisso as pessoas iam criando uma certa inveja, entendeu? Não sei como é que ela está conseguindo isso. Ai, não sei, não vai dar certo. Sempre com alguma coisa negativa para cortar. Às vezes não dizia ela, mas interiormente eu tenho certeza que a pessoa pensava assim. Um amigo em especial que ela confiava muito. E é esse o conselho que eu quero deixar aqui para vocês, o registro que eu estava aqui refletindo. Quantas vezes, sem maldade, a gente compartilha nossos projetos, nossos planos com pessoas erradas? Por isso que nós temos dois ouvidos e uma boca, para a gente escutar mais e falar menos. Porque as pessoas querem te ver bem, mas não melhor do que elas. Isso é fato. Então nós temos que aprender a dividir nossos sonhos, nossos projetos com pessoas que realmente estão ali, ó, sempre estiveram ao nosso lado. Comece a fazer isso e passe a observar como sua vida vai fluir melhor. De uma simples entrevista de emprego a um sonho de comprar uma casa, seja lá o que for. Coloca isso em prática e depois volta aqui para me contar, tá bom?